De volta com o nosso curso sobre as funções essenciais da justiça, né, pelo canal da Editora Atualizar e aqui nas dependências do WFG Concursos em Florianópolis. Tá? O que nós vamos fazer a partir de agora? Nós vamos atualizar o artigo 134 da Constituição da República, o artigo que fala a respeito da defensoria pública. Então, muita atenção. Se você se prepara para o concurso de defensor público, se você se prepara para concursos de servidor no âmbito da defensoria pública, muito cuidado, muita atenção com as alterações que foram promovidas, né, ao longo dos anos e principalmente desde 2014 aqui, ó, no texto do artigo 134 da Constituição, tá? Eu tenho uma constante política de valorização da defensoria pública no Brasil. E o resultado dessa política de valorização da defensoria pública, a gente consegue perceber aqui no texto, no novo texto do artigo 134, da Constituição da República. Artigo que foi alterado recentemente pela emenda constitucional número 80. Nós já havíamos tido, né, uma alteração por conta aí da emenda constitucional número 74, anteriormente a própria emenda constitucional número 45 de 2004, a chamada do reforma do Poder Judiciário, havia feito também uma alteração, mas concretamente a alteração mais importante, mais substancial que nós tivemos aí nos últimos anos foi a alteração promovida pela emenda constitucional número 80. Como eu disse, existe uma política de valorização da defensoria pública no Brasil, uma política mais do que correta. Afinal de contas, se verdadeiramente o Estado brasileiro pretende promover a justiça, é fundamental que nas funções essenciais à justiça exista a advocacia social, exista a defensoria pública, mas não apenas uma defensoria pública formal no papel, uma defensoria pública com garantias, uma defensoria pública estruturada, organizada, capaz de cumprir a sua missão institucional, a sua missão constitucional, tá? Então essa política de valorização da defensoria pública é uma política mais do que correta. Cada vez mais nós temos aí uma equiparação, uma política de equiparação da defensoria pública com o Ministério Público. O Ministério Público, como eu já expliquei para vocês, é o advogado da sociedade. Sempre que eu tiver ali questões referentes ao interesse social e a interesses individuais indisponíveis, eu tenho a participação do Ministério Público. Já a defensoria pública é o defensor, melhor dizendo, é a defensora dos necessitados, daqueles que não têm a condição de contratar os serviços de um advogado, daqueles que precisam de uma assistência judiciária por parte do Estado, conforme prevê o artigo 5º, inciso 74 da Constituição da República. Tá? Então, cuidado, é um assunto de concurso, é uma parte importante não apenas para a sua prova, mas para a própria compreensão das funções essenciais à justiça como um todo. Tá? Então, vejam o novo texto do artigo 134, cuidado com a redação do caput do artigo 134, feita aí pela emenda constitucional número 80 de 2014, tá? Artigo 134, ó. A defensoria pública é instituição permanente, essencial à função jurisdicional do Estado, incumbindo-lhe como expressão e instrumento do regime democrático, fundamentalmente, a orientação jurídica, a promoção dos direitos humanos e a defesa, em todos os graus, judicial e extrajudicial, dos direitos individuais e coletivos, de forma integral e gratuita. Integral e gratuita. Aos necessitados, na forma do artigo, né, 5º, inciso 74, inciso 74, artigo 5º, seguindo a redação aqui, né, desta Constituição Federal. Tá? Então, muito cuidado com o caput do artigo 134. A defensoria pública existe para defender os interesses dos necessitados, daqueles que precisam dessa assistência por parte do Estado brasileiro, né? Uma assistência na defesa dos seus direitos individuais e coletivos, uma assistência na defesa dos seus direitos humanos, enfim, uma assistência que, ó,
capaz de efetivamente, né, propiciar a essa pessoa que está numa situação de necessidade uma defesa judicial, uma defesa extrajudicial, tendo em vista aí a concretização da justiça, né? Não é à toa que a defensoria pública é uma função essencial à justiça. Tá? Então, ó, no nosso esquema aqui, o que eu já preparei para vocês, as coisas mais importantes, né, que nós precisamos observar com relação ao caput do artigo 134. Ó. Falei 134, tá? Para ficar bem claro aí. Ó. A defensoria pública, ela tem a incumbência, a competência, né, de defender, de promover, melhor dizendo, a orientação jurídica, a promoção dos direitos humanos, a defesa judicial e extrajudicial dos direitos individuais e coletivos, tá? De quem, gente? Dos necessitados, na forma do artigo 5º, inciso 74 da Constituição. Sempre anotem os respectivos esquemas que eu faço com vocês, tá? É fundamental que vocês façam os seus próprios mapas mentais. Na hora que você faz isso aqui, ó, você grava, na hora que você anota no seu respectivo material, que seja aí do lado da Constituição, que seja em qualquer tipo, né, de anotação, um esquema, às vezes no seu laptop, ou mesmo uma anotação no seu caderno, numa folha de papel, tenho a certeza, tá? Vocês estão aí, ó, fixando o conteúdo. Então, ó, falei da defensoria pública, falei de uma orientação jurídica, da promoção dos direitos humanos, da defesa judicial e extrajudicial, dos direitos individuais e coletivos de quem? De todas as pessoas? Não. Dos necessitados, na forma do artigo 5º, inciso 74 da Constituição, que nós já estudamos. E essa defesa, gente, ela é de natureza gratuita. Eu não posso ter qualquer tipo de cobrança por parte da Defensoria Pública, qualquer tipo de cobrança por parte do membro da Defensoria Pública, do defensor público, tá? Ou quem quer que seja. É um serviço gratuito, né? Uma assistência judiciária para quem? Para os necessitados. Então, naturalmente, é um serviço de natureza gratuita, tá? E é uma assistência integral em todas as instâncias do Poder Judiciário, tá? Em todos os graus, inclusive no plano administrativo, porque a defesa não é só judicial, é também uma defesa extrajudicial. Tá? Ah, professor, para eu entender melhor como que acontece, né, como que se concretiza a realização dessas funções por parte da Defensoria Pública, onde que eu vou encontrar essas informações? Ora, nas leis que regulamentam a Defensoria Pública, na lei que regulamenta a Defensoria Pública da União, na lei que regulamenta a Defensoria Pública dos Estados, né? Matéria inerente aí, ó, a qualquer concurso para a Defensoria Pública, né? Estudar a respectiva norma que organiza aquela Defensoria Pública, tá? Cuidado com o novo caput do artigo 134, tá? A nova redação colocada aí pela emenda constitucional número 80, tá? Então cuidado aí com essa nova redação. Parágrafo 1º, o que a gente tem no parágrafo 1º? A redação, né, já anterior à emenda, não tivemos alteração aqui, a última alteração foi em 2004 pela emenda constitucional número 45. Vejam só o parágrafo 1º. Lei complementar, grifem, não é uma lei ordinária, lei complementar, organizará a Defensoria Pública da União e do Distrito Federal e Territórios e prescreverá normas gerais para sua organização nos estados, encargos de carreira providos na classe inicial mediante concurso de provas e títulos. Opa, quero me tornar um defensor público, concurso de provas e títulos, tá? Assim como acontece no concurso para juiz substituto, assim como acontece no concurso para promotor de justiça, para membro do Ministério Público, né? Como um todo ali, assim como acontece no concurso para a advocacia pública. Falei das funções essenciais à justiça. Quem quer se tornar um membro de uma das carreiras das funções essenciais à justiça, precisa fazer um concurso de provas e títulos, tá? Então, atenção, ó, concurso de provas e títulos. Assegurada a seus integrantes a garantia da inamovibilidade e vedado o exercício da advocacia fora das atribuições institucionais. Atenção, duas questões importantes aqui, ó. Primeiro,
quem é defensor público não pode advogar fora da defensoria pública, vedado o exercício da advocacia fora das atribuições institucionais da defensoria pública. E outro detalhe, ainda em cima do concurso, tá? Opa, eu preciso ter 3 anos de atividade jurídica no mínimo para fazer o concurso para defensor público substituto, para ingressar justamente no cargo inicial da respectiva carreira? Não preciso, tá? No mínimo 3 anos de atividade jurídica, gente, é para concurso no âmbito do Ministério Público, é para concurso no âmbito da magistratura, tá? No âmbito da advocacia pública e no âmbito da defensoria pública, nós não temos tal exigência, tá? Nós temos aí que observar que o concurso é um concurso de provas e títulos, mas eu não vou observar a exigência ali de no mínimo 3 anos de atividade jurídica para fazer o concurso, para me tornar um defensor público, seja no âmbito da Defensoria Pública da União, seja no âmbito de uma Defensoria Pública Estadual, ok? Bem, então, ó, parágrafo primeiro, sempre foi importante e principalmente a gente observar essas características, né? O concurso de provas e títulos, a não exigência de no mínimo 3 anos de atividade jurídica e, além disso, a vedação ao exercício da advocacia fora das funções institucionais. Então, se eu vou advogar, eu vou advogar para quem? Para os necessitados. Enquanto membro da Defensoria Pública do meu Estado, enquanto membro da Defensoria Pública da União, eu não posso advogar fora das atribuições institucionais da Defensoria Pública. Né? Afinal de contas, aqui a gente está falando da chamada advocacia social. Eu tenho que ter registro na Ordem dos Advogados do Brasil, gente? Claro que sim. Eu vou exercer a função de advogado, mas no âmbito da Defensoria Pública. Então, para fazer o concurso da Defensoria Pública, eu preciso ter inscrição na Ordem dos Advogados do Brasil, eu preciso ser um advogado, tá? Não está aqui explícito no texto constitucional, está implícito, tá? E naturalmente nós vamos encontrar essas informações nas leis que organizam as respectivas defensorias públicas. Parágrafo 2º, vejam só o parágrafo 2º, está falando das defensorias públicas estaduais, tá? Vejam só. As defensorias públicas estaduais são asseguradas autonomia funcional e administrativa e a iniciativa de sua proposta orçamentária dentro dos limites estabelecidos na Lei de Diretrizes Orçamentárias e subordinação ao disposto no artigo 99, parágrafo 2º. Então, eu tenho uma capacidade orçamentária para as defensorias públicas estaduais. As defensorias públicas estaduais, elas elaboram a sua própria proposta orçamentária, seguindo os limites traçados pela Lei de Diretrizes Orçamentárias. A menção ao artigo 99, gente, são aquelas regras orçamentárias aplicadas ao Poder Judiciário. Opa, as mesmas regras que eu observo aqui no 99, parágrafo 2º, para o Poder Judiciário, eu vou observar também para a Defensoria Pública, assim como a gente observa também com as devidas adaptações para o Ministério Público, tá? Então lembrem-se, ó, Defensoria Pública Estadual elabora a sua própria proposta orçamentária e vai encaminhar a sua proposta orçamentária para o chefe do Poder Executivo, de modo que aquela proposta orçamentária seja incluída, né, no projeto da Lei do Orçamento Anual e se torne o orçamento da Defensoria Pública no ano seguinte, tá? Então está mais do que representado aqui, ó, a autonomia financeira, a capacidade orçamentária das defensorias públicas estaduais. E corrigindo, né, uma lacuna do texto constitucional, nós tivemos uma emenda à Constituição, a emenda constitucional número 74 de 2013, que estendeu essa regra do parágrafo 2º para a Defensoria Pública da União. Já existia essa interpretação, já existia esse dispositivo, né, no âmbito da lei que organiza a Defensoria Pública da União, a lei orgânica, a lei complementar que organiza, né, a Defensoria Pública da União. Já havia, né, essa informação na legislação infraconstitucional, mas tivemos uma emenda à Constituição colocando isso claro no texto constitucional. Então vejam só o parágrafo 3º. O que temos no parágrafo 3º do artigo 134 da Constituição. Aplica-se o disposto no parágrafo 2º às defensorias públicas da União e do Distrito Federal. Então, tanto a DPU, tanto a Defensoria Pública da União, quanto a Defensoria Pública do Distrito Federal,
contam com essa mesma prerrogativa, essa mesma capacidade de elaborar sua própria proposta orçamentária e encaminhá-la ao chefe do Poder Executivo. Tá? Então, atenção, não é mais uma prerrogativa constitucional no texto constitucional tão somente das defensorias públicas estaduais, igual acontecia no passado, tá? Desde 2013, desde a emenda constitucional número 74/2013, tá? Nós tivemos aí essa extensão constitucional, porque na verdade isso já estava previsto na lei orgânica, né, da Defensoria Pública da União, na lei complementar que organizava a Defensoria Pública da União, tá? Mas desde 2013, aí, desde a emenda constitucional número 74, é que nós tivemos essa extensão no plano da Constituição, uma extensão constitucional dessa capacidade de elaborar a sua própria proposta orçamentária. Agora o seguinte, ó, 2, 3, 4 asteriscos no parágrafo 4º do artigo 134. Tenho certeza que se você se prepara aí para um concurso no âmbito da Defensoria Pública, seja a Defensoria Pública da União, a Defensoria Pública do seu Estado, tá? Vocês irão encontrar uma questão relacionada ao parágrafo 4º do artigo 134. Foi 134, né? Melhor dizendo aqui, 134, tá? Foi uma das principais alterações promovidas pela emenda constitucional número 80. O que nós temos na nova redação, na inclusão feita aí, né? A inclusão do parágrafo 4º no artigo 134. Vejam só. São princípios institucionais da Defensoria Pública, a unidade, a indivisibilidade e a independência funcional. Vou repetir. Unidade, indivisibilidade, independência funcional. Peraí, professor. Isso é do Ministério Público? Também. Agora também é de quem? Da Defensoria. A política de valorização da Defensoria Pública. Uma política cada vez mais concreta de equiparação da Defensoria com o Ministério Público. Então, se o Ministério Público é uma instituição permanente, essencial à função jurisdicional do Estado, a quem incumbe a defesa do interesse social e dos interesses individuais indisponíveis, além do Estado democrático, da ordem jurídica, né, eu tenho que lembrar que a Defensoria Pública, que tem essas missões institucionais aqui, de defesa dos necessitados, na forma do artigo 5º, inciso 74, tá? Nós temos que observar que hoje a Defensoria Pública no Brasil tem os mesmos princípios institucionais que o MP tem, que o Ministério Público tem. Então, unidade, indivisibilidade, independência funcional. Então, aquela minha aula sobre o artigo 127, tá? Falando a respeito justamente, né, dos princípios institucionais, os conceitos de cada um desses princípios institucionais para o Ministério Público, as mesmas explicações valem para a Defensoria Pública. Só que agora eu não estou falando mais do MP, e sim da Defensoria Pública. Então a Defensoria Pública é dotada de unidade. A Defensoria Pública é dotada de indivisibilidade e principalmente de independência funcional, medida mais do que acertada pelo texto constitucional, aqui, ó, pela reforma do texto constitucional. Tá? Eu realmente preciso ter uma Defensoria Pública com independência funcional. Que essa política de valorização continue. Inclusive, no futuro, né, e quem sabe em um futuro próximo, equiparando a remuneração do defensor público com a remuneração, né, do membro do Ministério Público. Isso hoje ainda não acontece, mas nós tivemos também uma substancial valorização do defensor público em termos salariais. Tá? Então, ó, mais do que acertada essa política de valorização da Defensoria Pública, que ela continue. Tá? Então, atenção, cuidado com o artigo 134, foram mudanças, né, inclusões e alterações importantes que estarão presentes em muitos concursos públicos, ainda mais se você se prepara para um concurso no âmbito da Defensoria. Tá? Artigo 135, vejam, só para a gente finalizar o nosso curso aí sobre as funções essenciais da Justiça, o que temos no artigo 135. Os servidores integrantes das carreiras disciplinadas nas seções 2 e 3 deste capítulo serão remunerados na forma do artigo 39, parágrafo 4. Quando eu falo da seção 2, advocacia pública. Quando eu falo da seção 3, tá?
Quando eu falo da seção 3 aqui, ó, estou falando, né, da Defensoria Pública, sobretudo. Tá? Ah, professor, agora é a seção 4. Opa, faltou uma pequena atualização aí do texto constitucional, gente. Na verdade, né, é 2 e 4. Porque quando eu falo da seção 3, a seção 3, antigamente, ela abrangia não apenas a advocacia privada, mas também a Defensoria Pública. Agora não, agora eu tenho uma seção 4. Tá? E, naturalmente, quando a gente fala do artigo 135, aí, ó, eu tenho que lembrar que eu tenho, estou falando aqui do inciso, né, da seção 2 e agora da seção 4. Tá? Então, seção 2 e seção 4. Opa, defensor público. Advogado público é remunerado de que forma? Na forma do artigo 39, parágrafo 4º da Constituição da República. Ou seja, através de subsídio. Tá? Então, atenção, parcela única, subsídio, artigo 39, parágrafo 4º, tanto para os membros da Advocacia Pública, quanto para os membros da Defensoria Pública, as seções 2 e 4, na verdade, né? Do capítulo aí referente às funções essenciais da justiça. Nós já vimos, o magistrado, né, Poder Judiciário, recebe também em parcela única, através de subsídio. Membro do Ministério Público também. Então basta lembrar, ó, magistrado, membro do MP, Advocacia Pública, Defensoria Pública, seus membros, seus integrantes, recebem na forma do artigo 39, parágrafo 4º da Constituição, através de subsídio. Ah, então apliquem a regra lá do direito administrativo, que a gente estuda no direito administrativo, né? No âmbito aí do artigo 39, parágrafo 4º, também aos membros da Advocacia Pública e aos membros da Defensoria Pública, ok? Com isso, eu finalizo essa aula de atualização do artigo 134 do texto constitucional. Tenho a certeza, tá? Cada vez mais eu vou ministrar conteúdos gratuitos para vocês através aí dessa plataforma de ensino fantástica que se tornou aí o YouTube, tá? Não se preocupem com relação, né, a ser gratuito ou não ser gratuito, sempre vai ser gratuito. Sou remunerado pelas publicidades, né? Pela publicidade atrelada aí a cada um dos vídeos, a cada uma das aulas, tá? O projeto é financiado por tudo isso. Então, cada vez que você curte, cada vez que você compartilha, cada vez que você mostra para outras pessoas e cada vez que o nosso canal tem mais e mais audiência, tenho certeza, vocês estão ajudando a criar mais e mais conteúdo, a produzir mais e mais conteúdo e a manter todo o conteúdo do canal cada vez mais atualizado. Tá? Em breve, novas aulas para vocês. Tá? Em breve, a continuidade do nosso curso de Direito Constitucional como um todo. Obrigado e até o nosso próximo encontro.